Nesse dezembro, o Papai Noel ficou maluco. Simplesmente, ele trouxe uma baioneta rubi e mais 10 facas Doppler, incluindo Butterfly, Karambit e M9. Esse sorteio está avaliado em mais de R$76 mil. Para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom SONHO e preencher o link que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Uma tá em um inventário que foi banido. A outra tá no inventário desse cara aqui, que é um bot do Skinport. E a outra tá na Dash. Agora eu queria saber por quanto que tá sendo vendida essa faca aqui lá no Skinport. O valor de 2.200 foi pago. Comprei. Irmão, só existem duas dessa daqui no mundo. Não tem nenhuma venda no Buff pra gente cotar o preço. Eu depositei 2.200 usando o cupom Saulo, né? O cupom Saulo deu cashback. Comprei essa faca. Vou mostrar aqui pra vocês, ó, histórico. Tá lá aí, ó. Perfeito. Só existem três no mundo. Uma, a melhor do mundo, tá no inventário que foi banido. A outra tá em um outro marketplace que o Kairos achou aqui já. Achou não. Na verdade, o Kairos achou esse site, 753. Ela é considerada Blue Gen Tier 4. Um outro site gringo aqui, ela tá sendo vendida por R$4.000. A outra que existe, só existe duas no mundo. A outra que existe tá sendo vendida por R$4.000. Acabei de pagar R$2.000 aqui na Dash. E eu vou sortear essa faca pra vocês. Ela tem muito azul no playside. E ela também tem muito azul no backside. Então ela é completinha, ela tem muito azul dos dois lados. Que linda essa Ursus, velho. Ela é minimal wear, stat track, ainda vai contar a sua quantidade de kills. Float 0.09. Vou mudar aqui o cenário pra ver se agrega ainda mais o cenário. Vou colocar aqui o cenário da Mirage. Mano, é isso que eu falo pra vocês. A Dash tem muita oportunidade. Tanto é que tem muita skin sendo vendida na Dash abaixo do valor do buff. A gente acabou de ver Butterfly no buff. A mais barata, a Butterfly mais barata no buff é R$2.350. Tem na Dash por R$2.200. Saulinho, qual a vantagem de vender na Dash? Você saca no Pix, perfeito? Você coloca o preço que você quer na skin, vendeu, tu saca no Pix. O rapaz vendeu essa Ursus aqui por R$2.100. Ele, pelo que eu vi ali, tá com trade lock de 7 dias, então ele depositou hoje mesmo essa Ursus. Hoje mesmo eu já comprei, então hoje ele vendeu. Se ele fosse oferecer essa faca aqui em alguma loja, eu nem sei quanto que a loja ia oferecer. Provavelmente a loja ia falar que não tem nenhuma referência de preço, que no máximo que ia conseguir pagar era o valor padrão, não ia querer dar overpay na faca do cara. Só que não é assim. Na Dash, o cara sabe que tem overpay a faca dele, ele coloca o overpay que ele quer. Ele colocou o overpay que ele queria, eu achei justo o preço que ele colocou, fui e comprei. Ah, e outra coisa, todos os meses a gente faz sorteio pra quem usa o cupom Saulo na Dash. Neste mês de dezembro, a gente aumentou o número de sorteios. Até novembro era um sorteio de R$1.000 em saldo na Dash. A cada R$30 depositado usando o cupom Saulo, R$1.000, você tinha um ticket no sorteio de R$1.000. Agora são dois sorteios de R$1.000. Eu ia fazer um de R$2.000, mas o chat pediu dois de R$1.000. Só veja se não tem muito overpay antes de fazer o sorteio. Aqui eu não tô visando lucro, não. Aqui eu tô visando fazer algum inscrito feliz mesmo. Essa faca teve um custo de R$2.000 pra mim, R$2.100 pra mim. Ah, ela vale R$5.000. Legal, quem ganhar tá com uma faca de R$5.000 na mão. Um PWCS. Stais? PicPay com um sonho $100 vai virar 135 dólares. Aí, Clã, 135, mano, o bagulho é o seguinte. $50, luva. Vamos ver se paga. Faz tempo que a gente não faz isso aqui, né? Agora a gente vai infinito aqui pra ver se paga uma luvinha humilde. 40 centavos. Tem bastante tentativa, eu acho que paga. Vamos ver, mano. Vamos ver. É que tipo, tem bastante tentativa, mas cada tentativa é 99,46% de chance de perder. Ah.
paga. Porque tem 0,54% de chance de ganhar, pô. Ah lá, a luva já ganhamos. Ó, ganhamos a luva com quanto? 40 centavos. Ah, vamos ver se paga. Difícil, difícil, difícil. Acabou de vir, né? E querendo ou não, a gente tá querendo que o raio caia duas vezes no mesmo lugar. Será que o raio vai cair duas vezes no mesmo lugar? Aí eu não sei. Vai cair sim? Vamos ver, tenhamos... É. Depositei 50... Paga! Depositei 50 dólares, virou 150 hoje. Chama, chama! Acabamos de depositar 100 pro inscrito aqui. Já ganhamos quase 150 também e gastamos 8 dólares do bônus. Será que o raio cai 3 vezes no mesmo lugar? Uma vez pra cair no lugar que tu quer, já é difícil o raio cair naquele lugar ali. Duas vezes é muito difícil. Três vezes? Ah. A não ser que tu coloque um para-raio. Será que o inscrito aqui tem para-raio? Será que esse inscrito aqui tem o para-raio, velho? Será? Para-raio no bumbum? Que isso? Não. Não. Pô, imagina tomar um choque na nádega. É louco. Mano, eu acho que eu vou garantir caixa covert pra ele. O raio não vai cair três vezes ali no mesmo lugar, não, velho. Abre uma caixa brilliant pra ele. Ela é cara. Quem deu a call tá banido. Quem deu essa call está banido. Era melhor ter ficado tentando o terceiro raio ali no aprimoramento. Mano, eu vou abrir um Richard Mille's. Falaram que esse relógio aí é o bolado do bolado. Vamos ver se ele é tão bolado assim. Ah, uma merda de um relógio. Uma merda. Caralho, quanto tempo eu não vejo essa MP7? Ela era famosinha, tipo, 5 anos atrás. A MP7 vai vir como? MP7 virás FT. MP7 vale mais a bagatela de R$26,50. A luva é R$293. A MP7 é quanto? R$26. Mais R$74, mais R$470. R$860. Depositamos $100 e saímos com $174. Tá bom demais, espero que você tenha gostado, viu, meu lindo? É seagull.net, cupom sonho, 35% de bônus no seu depósito.